Oi, pessoal, tudo bem? Olha só o que eu fiz hoje para vocês, esse bolo Romeu e Julieta. É um bolo muito gostoso, um creme de cream cheese super suave, com a geleia de goiabada, uma combinação perfeita, um bolo muito gostoso que vale muito a pena você fazer. Olha só que delícia! E para você que não me conhece, eu sou a Rê. Vamos começar nossa receita? Aqui eu tenho 2 ovos, meia xícara de óleo, uma xícara de açúcar. A xícara medida que eu estou usando é de 240 ml. Agora eu vou bater por aproximadamente 2 minutos, tá? Pode ser 1 minuto e meio a 2. Bate. Se você quiser, você também pode bater na mão, com fouet, com garfo, tá bem? Já bati bem. Agora eu vou parar de bater e vou acrescentar 200 ml de leite em temperatura ambiente. Agora eu vou bater mais um pouquinho só para misturar os ingredientes. É bem rapidinho. Já misturei bem. Agora eu vou parar de bater e vou peneirar 2 xícaras de farinha de trigo. Esse bolo fica muito fofinho, muito gostoso, gente. Olha, uma delícia. Peneirou a farinha, agora eu vou bater só um pouquinho, só para misturar a farinha na massa, tá bom? Não bate muito para não ativar o glúten da farinha, senão o bolo pode ficar assim, um bolo pesado, tá bom? Um bolo meio duro. Por isso que a gente bate só um pouquinho, só para misturar mesmo a farinha, tá bem? Já misturei bem, agora eu vou parar de bater e vou acrescentar 1 colher de sopa de fermento em pó e vou misturar com uma espátula mesmo, olha. Só misturar bem o fermento na massa. Essa massa fica muito fofinha, com esse recheio que combina super bem, né? De Romeu e Julieta. Olha, esse bolo é uma delícia. A forma do bolo, ela tá untada, enfarinhada. Coloquei papel manteiga embaixo. Ela tem 20 centímetros de diâmetro. O forno é pré-aquecido, 180 graus, mais ou menos de 40 a 50 minutos. Faz o teste do palitinho. Coloca o palitinho no bolo, o palitinho saiu seco, o bolo tá pronto. Vou colocar no forno. Olha, em uma panela com fogo desligado, eu coloquei 300 gramas de goiabada picada, piquei pedacinhos bem pequenininhos, olha. Vou acrescentar meia xícara de água. Agora eu vou ligar o fogo, eu vou deixar o fogo baixo, o fogo no mínimo, tá bom? Não precisa ficar mexendo agora, até começar a ferver, tá bom? Começou a ferver, agora eu vou começar a mexer sem parar, tá bom? Até derreter a goiabada. A goiabada já tá quase toda derretida, viu como ela já engrossou? Só tem uns pedacinhos, olha, aí é só dar uma amassadinha com a espátula. Olha, que ele desmancha. Bem facinho. Esse é o ponto dela, ó. Ela já derreteu, ela já engrossou, tá vendo? Agora é só deixar esfriar em temperatura ambiente. Olha, o bolo já tá pronto. Acabei de tirar do forno. Olha que lindo que ficou. Agora eu vou deixar ele esfriar para desenformar e cortar.
Na batedeira, eu coloquei 200 gramas de manteiga sem sal, a manteiga tá gelada. Aqui eu tenho 350 gramas de açúcar de confeiteiro, eu vou colocar metade do açúcar. Agora eu vou bater, eu coloquei, olha, essa raquete, tá? Pra bater. Agora eu vou bater até virar um creme. Vou começar batendo devagar, né? Pro açúcar não subir muito, né? Olha. Opa! Vai devagarzinho. Aí quando ela misturar no açúcar, você pode bater em velocidade alta, tá bem? Aí vai batendo até virar um creme. Esse recheio é super fácil de fazer, ele fica muito cremoso, combina super bem com goiabada, olha, fica muito gostoso. Esse creme precisa ser feito com manteiga mesmo, não pode fazer com margarina, porque se você fizer com margarina ele vai desandar. O açúcar tem que ser ou açúcar de confeiteiro ou açúcar empalpado, porque eles contêm um pouco de amido de milho. Isso vai fazer com que o recheio fique estruturado, tá bom? O açúcar empalpado ele tem um pouquinho mais de amido, o açúcar de confeiteiro tem um pouquinho menos. Mas os dois dá pra fazer, os dois dá certo, tá? Eu fiz com açúcar empalpável. Outra dica que eu vou dar pra você hoje é, esse bolo, como ele é feito com cream cheese e manteiga, é bom você manter ele sempre na geladeira. Se você vai fazer pra aniversário, você tira ele na hora que você vai cantar os parabéns, aí você corta o bolo, coloca ele de novo na geladeira, pra ele não ficar muito mole, porque é manteiga, é cream cheese. Esse calor que tá fazendo, é mais seguro você manter ele geladinho na geladeira, tá bom? E mais uma coisinha pra falar. Sabe aquele açúcar da União, o Glaçúcar, que ele tem uma embalagem rosa? Não faz com aquele açúcar, tá bom? Porque ele não é açúcar de confeiteiro, ele é um açúcar fininho, é só açúcar. Então também, se você fizer com ele, o recheio também não vai dar certo. Então, tá bom? É manteiga mesmo, açúcar de confeiteiro ou açúcar empalpado. Vale muito a pena fazer, é um bolo super gostoso, tá bom? O açúcar já misturou com a manteiga, já coloquei na velocidade alta. Olha, e deixa bater até formar o creme. Eu vou mostrar pra você direitinho, tá? O ponto. Olha, já virou um creme, tá vendo? Agora eu vou parar de bater, olha, vou limpar aqui o batedor. E aquele creme de manteiga com açúcar. Vou trocar o batedor, vou colocar o globo agora. E vou acrescentar 300 gramas de green cheese, pode ser o green cheese, é a marca da sua preferência, contanto que seja um green cheese de qualidade, tá bom? Um green cheese gostoso. Coloca todo o green cheese aqui na batedeira. Vou pegar agora o restante do açúcar e vou colocar. Vou começar a bater devagarzinho, né? Ó, vou misturar um pouquinho. Começa a bater devagarzinho pro açúcar não subir. Mas sempre sobe um pouquinho, né? Sempre sobe um pouquinho. Assim que misturar, né? O açúcar no green cheese, na manteiga. Aí você aumenta, pode bater em velocidade alta, tá bom? Até formar um creme, ele vai ficar um creme bem fofo, consistente, tá? Bem estruturado, ele fica super estruturado esse recheio.
Eu vou mostrar pra você o ponto dele direitinho, olha. Deixa bater, tá bom? Olha, pessoal, tá vendo como ele já tá cremoso? Ele já tá começando a entrar dentro do globo. Eu vou parar de bater um pouquinho. Vou pegar uma espátula, olha. Vou tirar esse excesso do globo aqui, do batedor, né? Vou misturar, olha. Raspa o fundo, raspa as laterais, tá? Pra ele ficar assim bem homogêneo. E vou bater mais um pouquinho só para misturar bem, para ele ficar super homogêneo. Esse é o ponto dele. Tá vendo como ele tá cremoso? Entrou no globo, entrou dentro do batedor, olha. Vou parar de bater, vou mostrar para você direitinho. Ele fica um creme leve, um creme muito saboroso, muito gostoso. Vale a pena fazer, viu? Olha o ponto dele, você tá vendo? Olha, ele tá cremoso, mas ele tá firme. Você coloca, olha, o batedor, ó, enfia o batedor, puxa, ó. Ele forma esse pico firme, ó. Mas tá cremoso. É uma delícia esse recheio. O bolo já esfriou, eu já cortei ele, olha. Aqui... E aqui para deixar em três partes e em cima para nivelar. A forma que eu assei o bolo, coloquei um plástico, a parte de cima do bolo. Vou molhar ele com uma caldinha de meia xícara de água, meia xícara de leite condensado. Agora eu coloquei um pouco do creme aqui nessa bisnaguinha, cortei. E vou fazer uma barreira de... Tipo uma barreira de contenção pra geleia de goiabada, tá bom? Olha, fazer uma volta toda no bolo. Assim a geleia não corre o risco de escorrer pelos lados, tá bom? Ela fica bem centralizada no meio do bolo. A geleia de goiabada, ela tá morna pra fria, tá bom? Eu dividi ela em duas partes. Agora eu vou colocar a primeira parte aqui, olha. Fica muito gostosa. Coloca a geleia. E com a ajuda de uma colher... Aí você espalha a geleia, tá? No meio do bolo. Enquanto isso, pessoal, não esqueça de deixar seu like. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Qualquer dúvida que você tiver, é só deixar lá nos comentários que eu respondo para vocês. E se você estiver gostando do vídeo, também compartilhe com seus amigos, com a sua família. Assim ajuda o canal a crescer, me dá uma força, tá bom? Ó... Espalhou a geleia, o recheio de green cheese, eu dividi também ao meio, né? Vou colocar agora, olha, metade do recheio de green cheese em cima da geleia de goiabada. Aí você coloca o recheio todo, né? A metade toda. Olha que cremoso, né? Que fica. Colocou... O green cheese, agora olha, com a ajuda de uma colher, você vai espalhando em cima do bolo, tá? Não aperta, bem devagar, bem delicadamente, tá bom? Olha, você vai cobrindo toda a geleia. Já arrumei direitinho, agora eu vou colocar a parte do meio do bolo e vou repetir, fazer igual eu fiz na segunda camada, igual eu fiz com a primeira camada, tá bom? Já coloquei a parte do meio do bolo, molhei ela com a caldinha, fiz a barreira de contenção, coloquei a segunda parte do recheio de goiabada, né? Da geleia de goiabada, arrumei direitinho. Agora eu vou colocar o restante do creme de green cheese... E cobrir a goiabada bem devagarzinho, do mesmo jeito que eu fiz a primeira camada, tá bom?
Agora eu vou pegar a parte de baixo do bolo, vou colocar em cima, vou molhar com bastante caldinha, vou deixar esse bolo na geladeira por umas, no mínimo, 5 horas, tá bom? Se você quiser, você também pode fazer de um dia para o outro. Ele precisa ficar bastante tempo na geladeira para o recheio firmar bem, tá? Olha, fecha bem com plástico para não entrar frio. Aqui eu tenho esse creme que bate chantilly, ele tá bem gelado. Eu peguei 240 ml, uma xícara do creme chantilly. Coloquei 2 colheres de sopa de leite em pó. Mistura bem, olha. Agora eu vou bater até virar o chantilly ponto firme, tá bom? Vou mostrar pra você direitinho o ponto dele. Olha, esse é o ponto dele. Eu vou parar de bater e vou te mostrar. O chantilly a gente começa batendo devagar, tá? Na velocidade 1, você vai aumentando aos poucos até chegar na velocidade 4, mais ou menos, tá bom? Olha, tá bem firme, tá vendo? Ele forma picos. Olha, o bolo já tá geladinho, já coloquei no prato que eu vou servir. O plástico é só você puxar que ele desenforma fácil, tá bom? Olha que lindinho que ficou. Fica 2 camadas bem recheadas, o bolo bem molhadinho. Olha só. Agora vou pegar o chantilly que eu acabei de bater, vou colocar em cima do bolo e vou cobrir o bolo todo, tá? Com a ajuda de uma espátula, de uma colher, de uma faca, você vai espalhando o chantilly no bolo, cobrindo as laterais, a parte de cima e tenta deixar assim o mais certinho que você conseguir, tá bom? Já cobri o bolo todo, coloquei o chantilly dentro do saco de confeiteiro com um bico pitanga. Agora, olha, vou confeitando assim a parte de baixo, vou fazer a volta toda, tá? Só apertar, olha. Olha que bonitinho, já fiz embaixo a volta toda. Aqui eu tenho, olha, corações de goiabada. Eu cortei ele, a goiabada, com um cortador que eu tenho em formato de coração, tá bom? Aí deixei a goiabada um pouco na geladeira, ela ficou mais durinha, mais firme. Aí eu cortei, peguei o cortador e cortei. Fica bem bonitinho, olha. É o bolo é Romeu e Julieta, né? Eu acho que o coraçãozinho combina, né? Fica bem bonitinho, né? Bem apaixonado. Olha. Legal, né? Agora eu vou fazer uma volta aqui em cima, olha. Mesma coisa que eu fiz embaixo, só apertar, ó. Vou fazer na volta toda, tá bom? Aqui eu tenho, olha, um saquinho de coraçãozinho comestíveis. Agora eu vou pegar os coraçõezinhos, olha, e vou colocar assim, olha, um por um, aleatoriamente, tá? Do lado do bolo, vou colocar um pouquinho em cima também, do lado dos coraçõezinhos de goiabada, tá? Sempre lembrando você que é uma sugestão essa decoração. Você pode decorar do jeito que você quiser, tá bom? Olha o bolo Romeu e Julieta. Ficou bonitinho, não ficou? Ah, eu gostei. Achei que ficou uma gracinha. Agora eu vou cortar um pedaço. Olha, o bolo ficou super fofinho, molhadinho, com 2 camadas super generosas. O recheio de creme de green cheese é super cremoso. Combina muito com a geleia de goiabada. Olha que lindinho que ficou. Fica bem estruturado esses 2 recheios. Muito gostoso. Olha que lindinho que ficou. E é um bolo bem fácil de fazer. E fica muito gostoso. Olha só que fofura.
bom. Então é isso, pessoal. Por hoje é só. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Até a próxima. Olha só que loucura, que delícia.